Oi, eu sou a Adriele Cavalcante, sou estudante do curso de Automação Industrial do IFPE Campus Ipojuca e sou uma das premiadas do prêmio Naide Teodósio de Estudo de Gênero. O meu texto premiado foi escrito enquanto bolsista do Núcleo de Arte e Cultura aqui do campus e eu participava do grupo de literatura. O texto ele tem um formato de slam, que é um campeonato de poesias originalmente, mas aqui no NAC a gente tinha a proposta de trazer debate sobre temas críticos como LGBTfobia, racismo, machismo para dentro do cenário acadêmico. E a gente teve até um resultado bem satisfatório. A equipe, que era o grupo de literatura, teve um bom entrosamento e fizemos a abertura de vários eventos, tanto de outros campos de UFPE, como até de coisas externas, como o Hack and Play. Como mulher feminista e inserida em uma área que é dominada por homens, a gente tem que ter um casco um pouco mais duro, né? Que normalmente mulheres já têm mais lutas por dia. Tem outro texto meu, eu falo sobre isso. Eu falo como mulheres matam um leão por dia, todo dia, em várias situações. Eu tive a sorte de, em todo o mercado que entrei, seja profissional quanto na educação, eu ter contato com homens que nunca me menosprezaram por ser mulher, mas eu sei que isso não é a realidade da maioria das minhas irmãs. Então, a ideia de quando eu trago esse texto é para mostrar a elas que elas não estão sozinhas, que tipo, todo mundo, que a gente é uma rede unidas.